ali, ó. Verde na esquerda, Verde, rosa verde, na quem direita. for verde fica lá. Não, fica aqui, tem que contar. É, aqui? Manda nessa porra, cara. Só fazer a lista aí. Cadê o óculos? Tá piscando? Tá piscando. Tá piscando? Eu também tô... Pra filmar é ótimo. Entendi. Foi isso que eu perguntei pra ele. Qual que é a pegada? 3, que ninguém conhece nada. Rangel, pra onde que é a trocação? Onde que é o bagulho que encontra com os caras que ninguém conhece? Eu acho que é lá. Vamos pra cima. Já tem um zumbi. Ih. Vamos correr ali, ó. E aí, onde que é a trocação? Vamos. Onde que os caras estão? Onde que eles estão? Do lado de lá. Pra lá. Pra lá, pra cá. Então tem que vir aqui nesse canto. Ah, caralho, aí zoou, porra. Aí zoou, velho. O zumbi não corre, mas... E aí? Qual que é a pegada? Fudeu. Ixi, ali também.
tem que ver aqui atrás, cara. Correu, não? Ah, segura. Vamos ver agora, os dois. Travar. Tá piscando? Tá fixo. Tem ninguém. Nenhum. Ali não tem ninguém. Se tiver, é do outro lado. Tem ninguém. Tomar? Vem, vamos tomar? Vai, vai, olha ali que vai aí que eu vou aqui, vem pra você. Vai. Vai, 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 vai. Vem, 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 vem. Ninguém. Olha pra tu. De boa, hein? Ninguém, né? Então vamos. Tem alguém? Tem? Tem no mato, vamos pegar, né? Tá no mato. Avança, avança, avança. Acho que não tem não, hein? Deixa eu ganhar daí. Não tem, tem? Pegou? Vamos abrir?
Caralho. É nosso. Ô. É. Pera aí. Aqui, ó. Cheguei. Avança. Vamos avançar. Morto! HPA é covardia. Caralho, massacre. Massacre no cara. Pegou? O negócio aí no canto ali. Ali, ó. Cuidado que ele vai tirar dali. Vamos? Fica travado. Vamos? Que território nosso. Morto!